contaminação viral detectada. Sem resposta do sistema. Parece que vai precisar religar a energia antes de entrar no laboratório. Deve ter alguma fonte de energia reserva. Vê o que consegue achar. Energia local restaurada. Muito bem. Agora deve conseguir recuperar a reserva. Thank you.
assistência médica imediata. Necessária assistência médica imediata. Reserva de tecnologia cheia de recuperada. Traz ela de volta para a base.
Transmissão inimiga captada. Chave de acesso detectada. Começa a aproveitar o resto de tempo que você tem nesse mundo. Progresso renovado. Ação anual necessária. O que é essa cara? Vem cá!
posição. O teatro pode te ajudar. Criamos uma comunidade com base em cuidado mútuo e confiança. Caso compartilhe nossos valores, junte-se a nós. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Dispositivo eletrônico detectado. Filho da puta. Não. Não mente pra mim. Eu perdoo muita coisa, mas não mentira. Mesmo que eu tivesse chapado, não é da sua conta. É assim que você pensa? Você é tão burro assim? A gente tá nessa juntos. Todo mundo. Dependendo um do outro. Se não der pra depender de você, não vai poder ficar aqui. Você não pode me expulsar. Ah, eu posso. Acredite. Eu não quero. Eu quero te ajudar.
Mas você tem que falar a verdade. Acha que consegue fazer isso? Eu acho que sim. Vamos começar por aí.
Mais inimigos. Fechando!
acesso detectada. De controle, inimigo identificado. Alguém tá machucado?
Vasos chegando. Transmissão inimiga captada. Bota a cara, filha da puta! Assim por quê? Se aproximando. Detectado o próximo protegido por inimigos. Morrer! Corre, pô! Odeio Inês!
não dá... Sai fora! Vamos ajudar. Não sei se a gente... Conseguimos! O próximo protegido por inimigos. Acesso à sala de suprimentos liberado. Inimigos protegendo o local próximo. Detectado o próximo protegido por inimigos. Inimigos protegendo o local próximo. Os dias já foram melhores. Nossos suprimentos estão acabando.